Numa distribuição Swen, Máscaras do Terror. Querido, você sabe o quanto essa casa é grande e vazia sem você? Olha, as coisas estão ficando cada vez mais complicadas por aqui. O que isso significa? Novos territórios, Filadélfia, talvez até Cleveland. Quando começaremos a viver como uma família normal? Quando vamos reformar nossa casa? Calma. Bem, primeiro eu quero sair do meu quarto sem ver um problema sério todos os dias. Meu amor, eu te disse, é o sistema de aquecimento. Não me importa o que seja. É o único em casa que consegue entrar lá dentro sem ficar preso. Vamos, meninos, acordem. Passe. Ei, não entre no meu quarto! Você precisa se levantar. De novo, Casey?
Eu pensei que você tivesse parado com isso. Vamos. Vamos tirar esses lençóis molhados antes que a mamãe... Não entre mais no meu quarto. Eu acabo com você. Desculpe. Está dormindo sem calça agora? Mamãe vai adorar saber disso. O que é isso? Não é nada. Esqueça. Ei, mãe! O Casey mijou na cama de novo. Anda logo, põe a roupa. Olha só, que beleza. O circo chegou. O show começa às 7 horas. Vocês não devem perder essa chance. Não ligo para o que vocês vão fazer essa noite, contanto que os três façam juntos. O Casey não gostou do circo no ano passado. Lembra, mãe? Ficou com medo. Bem, isso foi no ano passado, não, Casey? Olha o ônibus. É o meu. Leve seu lanche. Você vai ter treino hoje? Só sexta. Venha direto para casa. Randy, o que aquela coisa ele está fazendo lá fora? É pro dia das bruxas. Dá um tempo. A festa das bruxas é daqui a 3 semanas. Tire de lá. Sabe qual é o seu problema, mãe? Você não tem senso de humor. Tire de lá agora. Agora. Ah. Agora. Ah. Por que eu não posso ir com você? Sua tia Mi tem 75 anos de idade. Vai ser chato pra você. Ela não gosta da gente, sabia? Não gosta? Ela disse que os meninos são duros de aguentar. Casey, quer me contar porque não quer ir ao circo hoje à noite? Tem certeza? Iremos com a Marcia, tá legal? Pensei que não gostasse mais dela. Ela vai estar com a Melissa, idiota. Podemos sentar sozinhos, eu não me importo. Ah, é? E depois aguentar a mãe pegando no meu pé o ano inteiro? Nada disso. Nós todos podemos sentar juntos, podemos segurar as mãos. Hein, que é isso? Aposto que vai precisar que segurem a sua mão. Eu não tô com medo dessa droga de circo, então cala a boca. Talvez não tenha medo de tudo. Não enche. Talvez não dos leões, macacos. O elefante. Cala a boca. O da mulher gorda, o engolido de faca. Cala a sua boca. Mas que isso? E quanto àqueles palhaços? Ah! Você acha que eu esqueci que você correu daqueles palhaços bobocas? Aquilo para foi isso. Aquilo foi ridículo. Eu era só um garotinho. Quer ficar quieto? Então por que você vai se sabe que tem medo? Você sabe que ele não pode ficar em casa. Que pena. Vai ter que olhar direto nos olhos daqueles palhaços medonhos. Eu não tô com medo. Vê se cala a boca. Então fique perto do Joss. Eu não quero que faça xixi em mim. Algum problema naquele manicômio? Onde as pessoas loucas moram. O que está acontecendo? Talvez tenham tentado fugir. Sabem? Talvez para irem para o circo. Eu estou louco! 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 Vai ser muito divertido! Vocês não podem perder!
safada era tão falsa. Era mesmo, estava pra cima. É, você deve ter beijado ela. É claro que eu não beijei. Estou falando com você. Você está pensando, eu sou o Johnny, o circo de palhaços musical Johnny. E hoje nós vamos fazer um espetáculo de morrer de rir. E não quero que perca. O espetáculo começa às 7 horas e vai ser muito divertido para a família toda. Leões, tigres, ursos. Não perca. Pipoca. Descubra o seu futuro. Geoffrey e Case, você acha que a gente também gosta de estar aqui com você? Cuidado aí, é melhor pensar no que fala. Olha. Olha o quê? Aquilo. É aquilo que eu quero fazer. Previsão do futuro? Você deve estar brincando. Isso é uma besteira. É cafona, como todas as coisas aqui. Você quer saber o seu futuro? Me dá uma nota que eu te conto. Vai ser feio e você vai mijar na cama de novo. Randy, cala a boca. O quê? Você não está esquecendo de nada, não? Como? Eu posso quebrar sua cara? Vamos, Joss. Entra, Casey. Não tem ninguém aqui. Casey, entra logo, vai. Estão perdendo tempo. Talvez ela tenha tirado uma folga. Você pediu. Este é meu irmão mais novo, Casey. Ele quer ver o seu futuro. Casey. Vamos. Dê-me sua mão. Mão macia. É bom que seja macia, mas perigoso também. Entende o que eu digo? Agora, Casey. Primeiro, sua linha da sabedoria. É longa e curvilínea. Isso é muito bom. Você tem um grande potencial de trazer sabedoria e felicidade. Primeiro para você mesmo e depois para os outros. E esta, Casey, é sua linha do amor. Ainda pequena. Como o cérebro dele? Mas muito profunda. Agora, a mais importante. A linha da vida. Como vê, ela começa aqui e vai até... Cortada, Casey. Está vendo? Foi aí que ele se machucou, não foi, Casey? Uma cicatriz. Foi na mão direita que se machucou. Não, foi na esquerda. Foi uma cicatriz. Não se preocupe. E se não for? Mas se não, uma coisa muito em breve vai acabar cortando sua linha da vida. Ah, isso é uma bobagem. Vamos. Vamos, Casey. Vamos embora. Casey. Você deve ter muito cuidado. Vamos embora. Vamos sair daqui. Tenha cuidado. Muito cuidado, Casey. Embora o corpo seja jovem e o coração forte, a luz da vida não será muito longa quando a sombra da morte deixar sua marca. Vamos, saiam daqui. Sabe, moça, você é muito esquisita. Qual é o problema? Oh.
Casey, tá tudo bem. Gostou, Jó? Ela não tinha que dizer aquilo. Eu te disse que era besteira. É tudo bobagem, Casey. Tudo bobagem. Abaixa logo essa mão. Eu queria que a mãe estivesse aqui. Ela ia acabar com essa mulher. Ela não tinha que dizer aquilo, você não acha? Toda vez, cara. Ele ainda é seu irmão preferido, Casey, hã? Toda vez eu levo a culpa e é você que leva ele pra essas frias. Pra ele ficar assustado e depois encher o saco da gente à noite. Ah, é? E desde quando você liga pra ele? Eu estou cansado de cuidar de vocês. Eu não sou o babá de vocês. Você entendeu? Você entendeu? Hã? Entenderam? Você vai ficar quietinho aí. Vai ver o espetáculo. E eu vou me sentar com a Melissa. Eu não quero me lembrar que eu tenho dois irmãos, entenderam? Sacou? Então, venham atrás de mim, vem. Thank you.
isso? O que aconteceu? O que foi? O que foi? Era só um homem, Casey. Eu sei. Com tinta no rosto. Engraçado, né? Não. Sabe do que eu sempre tive medo? Eu tinha como você. Do homem-lobo. Eu não sei porquê. Sabia que era mentira. Mas eu tinha. É disso que eu não gosto dos palhaços. Eles parecem falsos, com aqueles grandes olhos, grandes sorrisos pintados. Não é verdade. A gente nunca sabe o que eles são. Você nunca vai se livrar disso. A cidade inteira estava vendo. Se alguém ficar te enchendo o saco, pode vir atrás de mim. Tá bom? Quer voltar pra dentro? Vamos, então. Olha, vamos deixar o Randy ficar paquerando a Melissa. Enquanto eu e você vamos brincar nas barraquinhas. Talvez a gente ganhe alguma coisa pra mãe. Você é muito bom em arremessar bolinhas, não é? Porque sim. Bem, às vezes. Vamos, vamos! Beleza, acertou! Olha só esse menino! Acerta uma atrás da outra! Vamos, mais uma vez! Você pode ganhar um grande prêmio! Calma, concentração, vai! Boa! Você mereceu! Qual é o seu segredo, garoto? Nunca pensar direito. Olá, o que eu posso fazer por vocês? O que você quer, querida? Eu quero um coelhinho azul. É uma boa ideia. Deixa que eu faço pra você. Vocês dois estavam. O show acabou faz 20 minutos. Você não vai adivinhar o que o Casey ganhou. Nem em um milhão de anos. Que diabo é isso? O que é que você tem? Quero ir embora. Cadê a Melissa? Cala a boca. Você não tem o direito de dizer nada. Talvez essa cidade toda esteja pensando que você agora é um covardão. Se a mãe e o pai descobrirem, talvez você volte a usar fralda. Cala a boca, Randy. Você nunca teve medo na vida, é? É, eu tenho medo do que eu possa fazer com você se continuar falando assim. Eu não quero andar atrás de você? É, vamos embora daqui, vamos. Parece que há pouco pegou o pai dela fazendo sacanagem de novo. Aquele menino quase quebrou as minhas costelas. Bom, ao invés de sair sangue de você, ia sair o uísque. Ah, o garoto ficou com medo. Isso é comum acontecer. A maioria das crianças morre de vontade de ficar no picadeiro com a gente. Agora é o macaquinho, cansado de trabalhar por amendoins. É. O que diabos está acontecendo lá fora? O que foi isso? Ah!
Provavelmente crianças. Querem ver como são os palhaços sem a pintura. E eu vou mostrar uma coisa para eles que eles não querem ver. Eu tenho certeza que vai, Charlie. Fique longe da tenda, por favor. O espetáculo acabou. I'm trying to figure out if this is a whisker or a zit. You guys want to show you... Que já viraram homem mesmo? Casey? Você quer mostrar que você já virou um homem pra valer? Como? Bem, já que estamos numa boa aqui em casa esta noite e que a mamãe só vai chegar bem tarde, a gente podia se divertir. Se lembra? Se lembra, Casey? Histórias de fantasmas. É. Vocês querem? Quer, Geoffrey? Meia-noite. Ou quase essa hora. Meia-noite. Uma hora. Para coisas terríveis. Coisas diabólicas. Coisas reais. Ou não. Ele estava muito assustado para contar. Foi aquele friozinho que deu atrás do seu pescoço. Que disse a ele.
que eles estavam lá fora. O que eles queriam? Por que estavam aqui? Para assustá-lo? Para matá-lo? Sozinho, indefeso, ele tinha um machado. Mas o que ele realmente ia ganhar com isso? Apenas mais sangue. Ele sabia que ia encontrá-lo. Todos eles. Seus rostos, todos como pesadelos pintados. Reais. Como se fossem de verdade. Eles iriam encontrá-lo. Era como se eles já estivessem dentro dele. Então eles sempre sabiam onde ele estava se escondendo. Estão chegando. Estão chegando, Jovem. Estão chegando, Casey. Estão chegando! Os palhaços! Estão chegando! Palhaço, os palhaços estão chegando! O que, que é, Case? Ele está vindo nos pegar? É aquela coisa, aquele friozinho que dá atrás do meu pescoço. Ele está aí atrás de você. Cala a boca! Ah, caiu na minha. A mamãe disse para não mexer na cozinha. E daí? Daí que você quer levar uma bronca só por causa de uma bacia de pipoca? De qualquer maneira, a gente vai levar uma bronca. Da última vez, os ovos no micro-ondas. Ah, certo. E de quem foi a culpa? Então faz você. Não, você vai e faz. Não, você não vai arrumar nenhum encrenque. Ela nunca briga com você. Ei, olhe. História de fantasmas deixa você impressionado, não é? O que foi? Uma coisa real? Ou não, Casey? Ou está com muito medo para contar? Casey? Bem, vamos comer logo essa pipoca. Se a gente levar a bronca, todos assumem a culpa. Tá legal. Certo, Casey? Então, pipoca? Não tenha medo do escuro, meu amor. Você está comigo e vai ficar legal. Não tenha medo do escuro.
Droga! Case, Geoffrey, vem aqui! Droga. Talvez tenha mais. Não tem. Quem foi o último a comer pipoca, Case? Quem foi o último a comer, hã? A mamãe deixou fazer, ela esqueceu de comprar mais. Agora não tem choro. Petri ainda está aberta. Já são quase 11, não vai dar tempo. Vamos pela Jones Road. Ninguém anda na Jones Road no meio da noite. Você vai, Geoffrey. Você e Case. Nada disso. Ah, muito bem, Case. O que você me diz? Esquece. Tá brincando. Vai você. Eu? É. Está bem. Vocês dois vão ficar aqui e encher a barriga enquanto eu estiver fora. Não. Tá com medo de ir sozinho? Não. Tá aparecendo. Que está aparecendo? Você é bobo. Vocês andam assistindo muito filme de horror. Estão começando a perder a cabeça. Nós todos devemos ir. É, e daí todos vão ser mortos pelos palhaços assassinos que rondam aí fora. Não diga isso, Randy. Vão junto? Eu vou com você. O quê? Por quê? Vamos todos juntos. Geoffrey está com medo de ir, Case. Vamos, vamos juntos. Nós voltamos logo. Por que vai com ele, Case? Já voltamos. Depressa. Temos que chegar na Petra em 7 minutos. Vamos. Você não acha melhor voltar para casa? Quer crescer, Case. O que é que pode acontecer aqui? Não é porque é de noite que é perigoso andar na rua. Não dá para saber o que tem por aí. Isso é infantilidade, Case. Cresça, está bem? Vamos, depressa. Randy, não me faça correr, por favor. Ei, eu te compro um saco de bala se você chegar primeiro. Certo? Não! Randy! Eu não vou correr! Randy, espere! Randy! Espere! Randy, você correu até aqui. Randy! Randy, socorro! Case? Eu vou matar ele. Saia de cima de mim, seu idiota. O que você tem na cabeça? Tem alguém atrás de mim me seguindo. Corta essa. Eu juro que tinha. Bem, você entrou aqui que nem um boi bravo. Oh, olha essa bagunça. Eu vou te matar, seu imbecil. Eu vou cuidar disso, Jasper. Você guarda essas caixas Entendeu? Que estão aqui. Eu Chegue vou te aqui fazer bem em pedaços. Amanhã. Estou indo para casa agora, Ellen. Tudo bem, pode ir, então. Boa noite, meninos. Case, escute.
Vai com calma, entendeu? Deixa eu limpar sua roupa. Quem diabos está aí dentro? Tem alguém aqui? Quem é que está aí? Sujeito banana, tem medo de palhaço e de mulher. Peraí! Ele é um sujeito que não sabe o que Randy. Quer. É um banana. Por favor, espera!
Ele está morrendo. Andy, vamos depressa, soldado. Você é uma vergonha desse pilotão, rapaz. Isso não tem graça. Você está me entendendo? Eu estou dizendo, isso não... Não tem graça. Você que está se escondendo para pular em cima de mim tenta me assustar. Isso não vai funcionar. Esquece. Você é o irmão mais maluco que eu já tive. Vamos pra casa, Randy. Segure minha mão, por favor. Randy, por favor. Randy? Nunca saia de perto de mim, Randy. Por favor, nunca. Continue andando. Promete? Ande, Casey. Eu não vou largar você. Engraçado. Muito engraçado. O desgraçado de Geoffrey colocou o boneco lá em cima de novo. Isso é tão assustador. Randy? O que você acha do seu irmão preferido agora, Casey? O Geoffrey não faria isso. Ah, não faria, é? Randy, essas roupas são do Geoffrey. Se Geoffrey quisesse assustar a gente, ele usaria a nossa roupa, não usaria? O que está tentando me dizer? Acha que esse é o Geoffrey? Acha que ele está morto? Você acha que os palhaços pegaram ele e penduraram no jardim? Ah, é isso mesmo que aconteceu. Aposto que foi isso. E este é o corpo frio do nosso irmão esperando... para me agarrar do fundo do túnel. Desgraçado, o que você está fazendo, seu imbecil? Você está com medo, Randy? Está com medo de verdade? E o que você acha? Cara de idiota, eu vou te matar, eu vou acabar com a sua raça. Eu só queria que você ficasse com medo. Sabe, igual o Casey. Se você quer isso, vai ter que me matar primeiro. Eu não queria te assustar, Casey. Ele quase estava chorando. Eu acho que ele vai pro quarto agora mesmo trocar a cueca dele. Você não devia ter feito isso. Ele merece muito mais do que isso. Talvez ele piore se você agir assim. Eu não acho que pode ser pior ainda. Eles estão por aí esta noite. Quem está? Os palhaços. Estão, é? É... Venha, vamos para dentro. Thank you.
Quer ficar quieto, cara? Randy! Mildrig. Quieto, Randy! Geoffrey? Droga! O que será que aconteceu? Ah, é uma merda mesmo. É? É. O que vai fazer, Randy? Hã? Deixa eu te dizer uma coisa. Quando eu te pegar, vai ser pra valer. Pra valer. Então vai ver a caixa de luz. Vai você ver a caixa de luz. O papai só mostrou pro filhinho favorito como trocar essa droga de fusível. Qual é o problema, tio? Está com medo de andar na casa no escuro? Se foi isso. É ali embaixo. Nada. Então, foi na porta da frente. Como você sabe? Eu já ouvi o papai entrar de fininho em casa. Deve ser o papai. Só pode ser. Devemos ir olhar. Certo, vamos. Você é o mais velho. E o Casey é mais novo. Isso não quer dizer que deve ir. Não mesmo. Você está com medo, meu irmão? É melhor a gente chamar a polícia. É, e depois o quê? O telefone está no corredor. Então vá. Dane-se. Enquanto não fico morrendo de medo, me chamam de idiota. Vai você. Eu vou. Mas você tem que dizer que eu sou mais corajoso que você. Diga. Geoffrey é mais corajoso que Randy. Que tal chamar uma ambulância ao invés disso? Está com medo e você sabe. É, e você também. Você fez Casey ficar nervoso hoje à noite porque estava com medo. E você levou ele para a barraca daquela mulher maluca, deixando ele morrendo de medo. Vamos parar, pessoal. Chega. Você é um banana. É o mais banana de todos. Eu não sou, não. Você, você é um burrão. Eu não sou, não. Vamos você é que é. Vamos ligar para a polícia, para o policial friendly. Isso não é nada. Talvez não tenha ninguém aqui. Começa a anoitecer e de repente vocês ficam morrendo de medo. Me deixa um maluco. Não. Chame o policial friendly. E o que vamos dizer? Que a luz acabou, que o fusível queimou e que ouvimos barulho? E o que é que vamos fazer? Todo mundo está com medo de ir lá em cima. Ao invés de ficarmos aqui morrendo de medo a noite toda, que tal tirarmos um palito para ver quem vai trocar o fusível? Casey? Casey não pode ir lá em cima sozinho. Ah, não. Somos todos homens e todos vamos ter que tirar. Todos vamos arriscar. Entenderam? Muito bem. O menor, troca o fusível. Para de enrolar e pega um. Muito bem, vamos ver. Parece que você foi eleito de simplão. Eu acho que também vai ser o meu preferido. Você está com o menor, vem de seu sacana. Você me ensinou tudo o que eu sei. Agora, o que pegou o menor, troca o fusível. Ou vamos ficar aqui no escuro a noite toda. Hã? Está me vendo isso? Não. Você está com medo de andar dentro de casa no escuro, Randy? Você está com amnésia, meu irmão. É melhor fechar a sua boca ou vou acabar com a sua raça. Você vai se arrepender por tudo que me disse, meu irmão. Eu juro que vai. Você não vai pra cama? Nem morto. O que está procurando? Vamos lá. Vamos ler umas revistas. Nada daquelas de horror. Certo. Você está querendo ficar esperando pela vingança do Ranger, é?
Para trás, vocês dois. Mas eles não podiam ouvir, só podiam olhar. A Kimbo e a Gok. Esperem, voltem. Não saiam daqui. Não estão vendo? Vocês não veem como aquela coisa é horrível? Antes de qualquer um dizer socorro, Tuwok, Tuwok, Tuwok. Como é que ele não podia ver os outros? Como uma coisa tão horrível e tão maligna podia estar tão perto? Como uma coisa tão horrível e maligna podia estar tão perto e não chamar a atenção? Slop, slop, slop. Um grande monstro de geleia estava andando. Crack, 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 tchau, tchau. As armas atiravam, mas não paravam. Os rapazes pensavam que tudo estava perdido. Então... Não, não, agora não, agora não. Lá, Kate, ele não pode entrar. Você fica aqui e não abra a porta pra ninguém, a não ser que seja eu. Tá legal? Nada disso. Eu vou com você. Mas você sabe que ele só quer assustar a gente. Eu vou com você, já falei. Tá legal, mas fique por perto. Randy! Randy, puxa vida, responda! Randy, você já está enchendo! Randy, quer aparecer logo para nós, seu imbecil? Você é um grande chato, sabia? Randy! Randy! Randy, você está me ouvindo? Casey!
Puxa, Casey. Jeffrey, o que vamos fazer? Quem será que eles são? Meus pesadelos. Trancaram as portas. E o Randy? Cala a boca, Casey. Mas ele ainda está por aí. A gente tem que sair daqui. Temos que pedir ajuda. E o Frank? Se ele morreu. Vá pra casa da vizinha e pede para ela ligar pra polícia. E se ela morreu? Vá, o James, e diga pra ele. Eles saíram de férias. Então vá ao vizinho mais próximo daqui e peça ajuda. Muito bem, Casey. Era preciso fazer isso, não era, Geoffrey? Eu não sei, Casey. Nós temos que sair daqui. Temos que pedir ajuda. São três. Hã? Tem mais um, Geoffrey. Casey, a janela da sala. Vamos. Geoffrey, está aberta. Ele tá querendo que a gente saia. Quem? O Tiso, ele quer que a gente saia. É uma cilada. É a nossa única chance de fugir. Nós temos que sair correndo. Nós temos que correr o máximo que pudermos, tá bom? Espere. O quê? O boneco. É o Randy. Geoffrey, é o Randy. Não pode ser. Não pode ser o Randy. Ele, eu sei. Espere. Casey, não. Casey, eu quero que corra. Agora mesmo. Vá para casa da dona Appleby. Está me ouvindo? Casey, eu quero que corra. Agora mesmo. Diga para ela chamar a polícia. Fique lá. Casey. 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 O que diabos deu em você? Hã? Você enlouqueceu? Você não pode voltar pra dentro. Temos que pedir ajuda, tá bom? Está me ouvindo? Muito bem, vamos. Ei, não! Senhora Appleby, senhor Jones, socorro! Nos ajudem, socorro! Randy? Casey? Onde está Geoffrey? Cadê o Randy? Eu não sei. Thank you.
Geoffrey? Acho que ele morreu, Geoffrey. Pelo amor de Deus, Casey, agora quer procurar ajuda? Nós temos que tirá-lo daqui. Então coloca ele no armário. Ele sabe que ele está aí. Nós temos que pedir ajuda. Vamos pôr no escritório. Que diabos, Casey? Temos que pôr ele num lugar seguro. Casey, preciso de ajuda. Acho que era um carro da polícia. Depressa. Vamos, Casey. Vamos. Eu acho que ele está vivo. Vamos, Casey. Preciso de ajuda. Está super escuro aqui. Policial Friendly. Me desculpe, quem você quer? Policial Friendly, venha depressa. Lamento, ele não está aqui. Aqui é o Tenente Corman. Eu posso ajudar você? Também é policial? Isso mesmo, quem fala? Aqui é Casey Collins. Eu moro na 12 da Oak. Oak Tree Circle. Bem, Casey, qual o seu problema? Os palhaços estão querendo me pegar. Você disse palhaços? Aham, depressa. Como assim palhaços? Palhaços de circo? Uhum. Casey, você sabe que horas são agora? 3. Isso mesmo, Casey. Será que você não acabou de ter um sonho? Sabe, como um pesadelo. Cadê os seus pais, Casey? Você pode me dizer? Minha mãe está na casa da minha tia e meu pai em Cleveland. Casey, eu quero que desligue o telefone agora. O pesadelo acabou. Vá em frente. Tente. Se não funcionar... Thank you.
Pode se esconder de seus medos, porque são parte dele. Eles sempre saberão onde ele está escondido.